Bom dia, vlog. Tô aqui de cara lavada, toda descabelada, com roupa de academia, porque eu acordei, tomei meu super coffee e agora eu vou para a bike. E começando esse vlog então para dizer que não estranhem a minha boca inchada, pois ontem eu fiz preenchimento labial e claro, não faz nem 24 horas ainda, então é natural que ainda esteja inchadinho, mas esse inchaço com o decorrer aí dos dias reduz bastante e aí vai ficar bem natural. E hoje vai ser um dia bem especial, porque amanhã será a chá revelação do meu sobrinho ou sobrinha. E eu tô preparando uma surpresa pra minha irmã. Ela acha que vai ser só um almoço e um bolo. E eu peguei decoração, peguei bolo, peguei várias coisinhas. E hoje o pessoal vem aí pra organizar. E aí é óbvio que eu vou filmar e mostrar tudo pra vocês dentro desse vídeo. Vamos lá comigo? Então, bora! E a bike foi concluída com sucesso. Eu tô pingando do calor, isso que eu tô com o ar-condicionado ligado. Mas vocês não têm noção do calor que tá fazendo aqui na minha cidade. E agora eu vou aproveitar para ter o meu momentinho da manhã que eu acabei não tendo logo que eu acordei, porque eu dei prioridade em tomar o super coffee. E já vir pra bike, porque hoje é sábado e normalmente sábado eu gosto de já fazer a minha atividade cedo para eu ficar o resto do dia livre, né? Então agora eu vou fazer o meu inegociável, que é o meu devocional Café com Deus Pai, e o meu livrinho da gratidão, que é onde eu escrevo as coisas pelo qual eu sou grata. Inclusive, tem um vídeo aqui no canal falando sobre o Café com Deus Pai. Quem quiser saber um pouquinho mais sobre esse devocional, inclusive nesse vídeo eu comparei do ano passado com o desse ano. E vamos lá agora ter o meu momento para daí sim começar o dia com tudo. E eu acabei de fazer o devocional e o devocional de hoje falava muito sobre você aprender a olhar para frente, para o futuro e não ficar apegado no passado. E o próprio devocional trouxe um exemplo que eu achei assim, ó, sensacional e eu quero trazer muito para vocês, de que não adianta, né, fazendo uma analogia. Imagine que você tá num carro e que você tá olhando no espelho do retrovisor. O espelho do retrovisor é pequenininho, certo? Então, o que você está olhando no espelho retrovisor é o seu passado. E o para-brisa, que é aquele espelho da frente do carro, é o seu futuro. Ou seja, é muito maior, é repleto de possibilidades. Então, como ele é maior, já diz tudo. A gente deve olhar para frente, não esquecendo do nosso passado, porém sabendo que a gente só vive se a gente olha adiante, se a gente olha para o nosso futuro. Gente, eu achei essa analogia sensacional, sério. O retrovisor já é menor, ou seja, para você não pôr foco e atenção naquilo ali, porque aquilo ali já foi, não tem como voltar. E muitas pessoas vivem apegadas no passado, né? E aí ele diz que a gente tem que confiar, que a gente tem que confiar que Deus tem o melhor preparado para a gente para o futuro, desde que a gente queira viver esse futuro. Eu achei sensacional, resolvi compartilhar aqui rapidinho com vocês. Agora eu vou escrever os meus motivos da gratidão. Depois eu vou tomar um banho, vou lavar o cabelo e aí eu vou ver o que a gente vai almoçar, porque em breve os fornecedores começam a trazer as coisinhas do chá. Pessoa tá como morta, acabada. Acabei não filmando para vocês porque, gente, foi um entressai de fornecedor de coisa. Isso que é um negócio mega intimista para a família, mas foi um super entressai. Eu fiquei super envolvida tendo que atender, então acabei não conseguindo filmar em detalhes. E eu decidi que amanhã, quando eu descer
para dar os finalmente. Daí eu mostro tudo para vocês. Então eu vou fazer esse vlog de hoje e de amanhã ainda, tá? Então agora eu tô aqui dando uma descansada. Logo mais eu vou tentar ir numa manicure, numa esmalteria que tem aqui na minha cidade, que não precisa agendar horário, porque olha o estado da unha da pessoa, né? Não dá. Então eu vou dar uma descansada de uma meia horinha, daí eu vou lá. Quero ver se eu consigo fazer pé e mão. E aí depois eu quero ver o que a gente vai fazer. Mas meu marido acabou indo pro jogo do Jack, que é o time de futebol aqui da nossa cidade. E aí eu tô em casa só com o meu filho, né? Com o Caio. Então, possivelmente a gente vai pedir algum lanche hoje. Então, vamos fazer algo diferente. E aí eu vou mostrando pra vocês. Agora eu tô assim, ó. Tô aqui. E aí tô no YouTube vendo o que que eu vou ver. Aqui, ó, no meu Fire Stick, escolhendo o que que eu vou assistir agora. Acabei de falar para vocês que eu ia assistir vídeo e a menina do salão me mandou mensagem que ela conseguiria fazer minha unha. Então, saí correndo de casa e tô indo pro salão. E eu acabei de chegar em casa, fiz as minhas unhas, agora sim, ó. Escolhi uma outra cor de vermelho. E, gente, eu saí do jeito. Agora que eu cheguei, que eu me olhei no espelho, mas eu saí do jeito que eu tava, toda descabelada, que a menina falou assim, ó. Eram 18h50. Não. Era 17h50. Aí ela falou assim, ó. Ah, eu tenho uma profissional que pode te atender às 18h, ou seja, 10 minutos. Tudo bem que o salão é relativamente perto. Eu só levantei da cama. E, ó, saí correndo, mas deu super certo. Eu consegui fazer a minha unha da mão. E agora eu acabei de chegar. Eu acho que eu vou pedir uma pizza pra gente jantar. Não sei ainda. Nem tô com muita fome. Mas vou ver o que eu vou pedir. Depois eu quero tomar meu banho. E aí finalmente relaxar, porque amanhã eu vou ter que acordar cedo pra dar o rolê ali dos finalmente e mostrar tudo pra vocês até chegar a bendita hora da revelação. Se é sobrinho, sobrinha, afilhado ou afilhada. Bom dia! Ontem não apareci mais. Pedi por pizza, jantei e apaguei. Vocês não estão entendendo de tão cansada que eu tava. Agora eu tô aqui tomando um cafezinho com super coffee. E daqui a pouco eu vou descer, ligar o ar e começar a organizar as coisas lá embaixo. E óbvio que aí eu vou mostrar tudo pra vocês. Bom, então vamos lá. Vou mostrar para vocês de uma forma geral como que tá e vou mostrar os detalhes. Ó, de uma forma geral ficou as mesas assim, lá atrás o painel e aqui os doces. As mesas eu decorei com uma florzinha e já deixei a mesa posta. E aqui a parte dos docinhos eu coloquei algumas flores também e coloquei os docinhos bem sortidos. E aqui os pratinhos e guardanapos. E aqui é que ficou a cereja do bolo, literalmente, né? Então aqui temos o painel com os balões. Olha só que maravilhoso que ficou. E aí aqui eu coloquei uma flor, a fotinho do neném, os docinhos menino ou menina e o grandioso bolo, que é o que vai nos revelar se é menino ou menina. Olha que lindo, gente, sério. Olha o capricho, olha o detalhe desse bolo. Muito lindo, né? E o pessoal tá chegando, tô descendo, tô ansiosa. Vamos ver como é que vai ser. E eles estão chegando e eu tô ansiosa. Olha que lindo, coloquei uma câmera ali que eu quero filmar a reação dela bem de frente quando ela chegar. Eu sou o tio mais legal e eu acho que é menina. Eu queria, de preferência, que fosse menina. Mas pelo histórico da família, eu acredito que seja menina. Eu sou a avó, Cristina. Pode ser menino, pode ser menina. Vai ser muito amado, mas eu prefiro uma menina.
Ó, sinceramente, eu não tenho muita escolha. Devia ter escrito assim, ah, que força é meu filho? Mas eu tô torcendo pra... Eu tô na torcida da maioria, então, né? Que seja uma menina, então. Então eu espero tá. que seja uma menina. Eu sou o tio e eu prefiro uma menina também. Eu sou a tia Elô e eu acho que vai ser uma menina. Eu tô achando que é uma menina. Eu sou a vovó e eu acho que vem uma menininha. Eu sou o vovô e acho que é um menininho. Então vamos ver. Eu sou o tio e eu acho que é menina. Eu sou a tia avó e eu acho que é um menino. Eu sou o primo e acho que vai ser uma menininha. Alice. Só te amou e eu acho que vai ser um menino. Apesar de que se for uma menina eu vou amar também. Vai cortar, mano. Capaz de. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, já! Ai, meu Deus! É menina!